igreja há muito tempo está orando e fazendo depósito pro ministério. É a certeza da vitória que nos enche de esperança e com Deus nos faz ter mistérios. É a lei da gravidade quem falou que o que joga pra cima tem que descer. A oração vai subindo, vai chegando lá, mas de repente ela vem te surpreender. Se lá no céu as nuvens estão carregadas, é sinal de que vai chover. Logo a gente se prepara para ela receber. A chuva que caiu evaporou, o ar subiu e as nuvens carregou. Quando você ora aqui na terra, Deus carrega as nuvens e manda chuva pra você. Manda em bênção, manda em honra, manda em vitória, manda em cura, manda em unção, que renova já o barulho do que está pra acontecer. É um temporal de poder, no mundo espiritual nós vamos ver raios e trovões, e aqui vamos estremecer. Tempestade de glória, é enchente de milagres, pois o que você orou Deus está mandando de volta. Sinto o vento de 60 por hora, está aumentando, está chegando a 120. Meu Deus, já chegou 150. Se segure, pois é muita oração que Deus responde. Passa depósito no céu pro teu ministério. Passa depósito no céu pro teu ministério. Quando vier o inverno e as provações, você vai sobreviver pra contar depois. Passa depósito no céu pro teu ministério. Passa depósito no céu pro teu ministério. Quando vier o inverno, você vai sobreviver pra voltar depois. Se lá no céu as nuvens estão carregadas, é sinal de que vai chover. E logo a gente se prepara para ela receber. Chuva que caiu evaporou, o ar subiu e as nuvens carregou. Quando você ora aqui na terra, Deus carrega as nuvens e manda chuva pra você. Manda em bênção, manda em honra, manda em vitória, manda em cura, manda em unção, que renova já o barulho do que está pra acontecer. É um temporal de poder, no mundo espiritual nós vamos ver raios e trovões, que aqui vamos estremecer. Tempestade de glória, é enchente de milagres, pois o que você orou Deus está mandando de volta. Sinto o vento de 60 por hora, está aumentando, está chegando a 120. Meu Deus, já chegou 150. Se segure, pois é muita oração que Deus responde. Passa depósito no céu pro teu ministério. Passa depósito no céu pro teu ministério. Quando vier o inverno e as provações, você vai sobreviver pra contar depois. Passa depósito no céu pro teu ministério. Passa depósito no céu pro teu ministério. Quando vier o inverno e as provações, você vai sobreviver pra contar depois. Passa depósito no céu pro teu ministério. Passa depósito no céu pro teu ministério. Quando vier o inferno e as provações, você vai sobreviver pra contar depois.